Algumas histórias não começam com "era uma vez". Elas simplesmente existem, pulsando silenciosamente no fundo da nossa alma, esperando o momento certo para despertar. A nossa história começa assim. Ela começa com um olhar que atravessa o tempo, com um silêncio que diz mais do que 1000 palavras, e com uma memória teimosa, uma memória que a mente não consegue explicar, mas que o coração insiste em reconhecer, como se fosse um eco de um passado que ainda não vivemos. Esta não é apenas mais uma história de amor, é uma jornada, uma travessia de séculos, sobre duas almas que se procuraram incansavelmente em cada canto da existência. Duas almas que se perderam nos labirintos da vida, que se prometeram reencontrar sob o céu de diferentes épocas, e que por fim se encontraram, porque o amor verdadeiro, aquele que nasce da essência, não tem pressa. Ele é paciente. Ele sempre volta. Ele sabe o caminho de casa, antes mesmo que o corpo tivesse forma, antes que o nome fosse sussurrado pela primeira vez, antes que o tempo sequer soubesse contar as horas. Eu já amava você, lá, no silêncio profundo que existe entre as estrelas, onde os sonhos do universo são tecidos. A minha alma estendia a mão na direção da tua, e num sussurro que atravessou a eternidade, a promessa foi selada. Se você vier, eu te reconheço. Se você se perder, eu te encontro. E assim, com essa simples e poderosa declaração, o destino começou a nos costurar em fios invisíveis, fios de ouro e prata, de vida em vida, de perda em perda, de reencontro em reencontro. Uma tapeçaria cósmica que narra a nossa busca um pelo outro. O verão chegou sem alarde naquele ano, como um segredo sussurrado pelo vento. O campo se vestiu de verde e ouro, e o ar cheirava a terra molhada e flores silvestres. Era nesse cenário que uma pequena Liora, com seus cabelos ao vento, corria pela trilha de terra batida. Seus pés descalços mal tocavam o chão, e o seu vestido, leve, esvoaçava ao redor dos joelhos. Ela tinha apenas 8 anos, uma idade de descobertas e joelhos ralados. Mas o seu riso já carregava séculos de amor guardado, uma alegria antiga que transbordava sem que ela soubesse o porquê. Ela gritava, rindo, com os braços abertos, como se quisesse abraçar o mundo inteiro. À sua frente, correndo com a agilidade de quem conhece cada palmo daquele chão, estava Kaia, 2 anos mais velho. Ele parou no topo da colina, ofegante, ao lado de um carvalho antigo e imponente, o guardião silencioso de todos os seus segredos. "Espera!" gritou Liora, finalmente ao quem candoou e se jogando na grama macia, o peito subindo e descendo rapidamente. "Você corre como se estivesse fugindo de mim", ela disse, recuperando o fôlego, com um brilho travesso nos olhos. Kael, com aquele sorriso que parecia reservado apenas para ela, respondeu sem hesitar: "Eu corro como se estivesse correndo para você." O riso de Liora ecoou pela colina, misturando-se ao som do vento que passava suavemente pelas folhas do carvalho. "Esse lugar é mágico." Ela suspirou, olhando ao redor. "Parece que o mundo inteiro para quando a gente chega aqui." Kael, que estava concentrado em entalhar um pequeno pedaço de madeira, concordou com um aceno de cabeça. "Talvez pare mesmo. Talvez o tempo goste da gente." Liora se aproximou, curiosa, e viu o que ele tinha feito com tanto cuidado. Uma pequena estrela de madeira, perfeitamente esculpida. "É sua", ele disse, estendendo a mão. "Um presente. Para quando você esquecer de mim. Assim, quando olhar para isso, vai lembrar." Liora pegou o pingente, sentindo a textura lisa da madeira em seus dedos. "Por que eu esqueceria de você?" ela perguntou, com uma inocência genuína. Kyle deu de ombros, com uma sabedoria que parecia muito além de seus 10 anos. "Porque o mundo muda. As pessoas vão embora. A gente cresce." Liora não pensou 2 vezes. Colocou o cordão improvisado ao redor do pescoço,
sentindo o pequeno amuleto repousar perto do seu coração. Mesmo que o mundo mude, mesmo que tudo mude, eu vou lembrar de você. Ali, sob a sombra daquele carvalho. Um amor miúdo, quase invisível para o resto do mundo. Já se sentia eterno. Liora tinha um hábito peculiar. Ela falava com a árvore, confidenciava segredos à sua casca rugosa e repetia frases bonitas, que ouvia das mulheres mais velhas da vila. Frases sobre o amor e a saudade, tentando entender o peso daquelas palavras. E Kael, ao seu lado, desenhava na terra com um graveto, criando mundos efêmeros, que a primeira chuva levaria embora. E a chuva veio. Dias depois, uma chuva fina e persistente começou a cair, transformando a poeira da trilha em lama. Mas isso não impediu Liora. Ela subiu a colina, com o vestido grudado no corpo e os cabelos encharcados. Como ela sabia, Kael estava lá, abrigado sob os galhos mais densos do carvalho. Ao vê-lo, ela correu e o abraçou. Um abraço molhado e cheio de certeza. Eu sabia que você estaria aqui. Kael a envolveu em seus braços, sentindo o cheiro de chuva em seus cabelos. E eu sabia que você viria. Porque algumas promessas não precisam de palavras para existir. Elas vivem no gesto espontâneo, no olhar que compreende, no abraço breve, que dura para sempre dentro da gente. Em outro dia, deitados na grama sob o sol quente, Liora virou-se para ele e perguntou, com a curiosidade típica da infância: "Você acredita em outras vidas?" Rael ficou um tempo em silêncio, olhando para as nuvens que se moviam lentamente no céu azul. "Não sei, mas se for verdade, acho que eu já te conhecia de algum lugar." Um sorriso se abriu no rosto de Liora. "Eu também acho." E o silêncio que se seguiu não foi vazio. Foi o mais cheio de sentido, de reconhecimento e de paz que já tinham dividido. Os anos passaram como folhas de outono levadas pelo vento, rápidos e silenciosos. Liora agora tinha 12 anos. E a menina risonha dava lugar a uma jovem observadora. Kale, com seus 14 anos, estava no limiar entre a infância e o mundo dos homens. Eles ainda se encontravam sob o carvalho, seu santuário particular, mas o tempo entre eles estava diferente. Mais quieto, mais denso, cheio de perguntas não ditas e de sentimentos que eles ainda não sabiam nomear. Numa tarde, sentada ao lado de Kael, Liora quebrou o silêncio. "Você acha que a gente vai continuar vindo aqui quando for mais velho?" Kael demorou a responder, seu olhar fixo no horizonte, como se procurasse a resposta na linha onde o céu encontrava a terra. Finalmente, ele se virou para ela e, com uma seriedade que ela nunca tinha visto antes, disse: "Se for com você, eu quero." Naquele instante, o coração de Liora deu um salto. As palavras "eu te amo" subiram à sua garganta, quentes e urgentes, mas ficaram presas ali, sem coragem para sair. Ela apenas ficou em silêncio, sentindo o peso daquela coisa confisa, pairando no ar entre eles. Naquela noite, deitada em sua cama, olhando para o teto escuro do seu quarto, ela sussurrou para si mesma, como se tentasse decifrar um enigma. Talvez o amor seja isso, o silêncio que responde o que a boca ainda não sabe dizer. Enquanto Liora guardava seus sentimentos, Kael começava a mudar. Lá na vila, ele passou a andar com outros garotos mais velhos. Riam alto, falavam de coisas que ela não entendia. E aos poucos, o menino do carvalho parecia se distanciar. Liora sentia falta do seu riso fácil, do seu jeito torto de dizer coisas bonitas, sem nem perceber que estava sendo poético. Um dia, ela esperou por ele na entrada da vila, no local de sempre. Mas Kael não veio. E no dia seguinte, também não. Foi nesse vazio, nessa espera não correspondida, que ela começou a guardar palavras não ditas, como se fossem relíquias preciosas e frágeis. E ele, sem saber, começou a carregar saudades que não sabia onde morar. Um sentimento vago de que algo importante estava sendo deixado para trás. Duas almas jovens, sob o mesmo céu, começando a aprender, da forma mais dolorosa, sobre a distância e o silêncio. Obrigado por acompanhar o início desta jornada. Se você também acredita
que algumas histórias estão escritas nas estrelas, deixe o seu like e se inscreva no canal para não perder os próximos capítulos desta travessia de amor e reencontros. Até breve.